Beleza, meu nome é Vitor. Hoje eu vim aqui apresentar pra vocês o novo gabinete da linha DS3. Nossa, cara, que gabinete louco, então, Vitor. E aí, Vitor, suave? O que você achou, cara? Nossa, muito louco esse gabinete, mano. Muito legal. E essa frente aqui, o que é? Cara, essa frente aqui dele é de vidro temperado, você curtiu? Nossa, muito louco, mano. Cara, ele tem a frente de vidro temperado e tem na lateral também. Velho, excelente gabinete. Pô, da hora. E esses botãozinhos aqui em cima, pra que que serve, Vitão? Vou mostrar pra você, ó. Nossa, cara, mano! Ele tem três coolers aqui, no caso. É aquele cooler que troca de cor, o famoso RGB, né? Não sei se vocês conhecem essa tecnologia. Sensacional. No caso, você aperta o botão aqui em cima, ele vai mudando as cores. Tem como você alterar os modos pra ir passando as cores. Por que tá desligado aqui, então? Ô, cara, esqueci de falar também. Isso aqui também tem um controlador de cooler, cara. Que no caso é pra você deixar a velocidade um pouco mais lenta. E se é muito calor, você vê que tá exigindo muito do seu computador. Aí você aumenta um pouco a velocidade dele, ó. Aí já vai ficar aquele boost legal, né? Bom, agora eu vou mostrar aqui a parte de dentro pra você, nerdão. Você vai ver que vai... Caceta. Bom, vamos lá. Agora eu vou mostrar aqui a parte de dentro pra você, cara. Nossa, mano, que louco. É de borrachinha aqui, velho. Então, cara, isso aí é borrachinha, que no caso é pra proteger o vidro de ter impacto com o gabinete. Nossa, que da hora, mano. Então, e essa parte aqui? Nunca tinha visto em outros gabinetes? Mano, essa parte aqui embaixo, no caso, seria pra você esconder sua fonte. Pro calor dela não passar pro resto do seu gabinete, aí pra sua placa-mãe, pra sua placa de vídeo, você não tem problema lá na frente, entendeu? Nossa, cara, isso daqui, parece que eu tô vendo que é maior que os outros gabinetes. Mano, isso aqui tem uma distância enorme aqui, no caso dessa placa de ferro aqui e da tampa do gabinete, pra você ter um lugar pra você organizar seus fios. No caso, se você tiver um tucho assim de fio na fonte, mano. Putz, mano, minha fonte é igualzinha a essa. Fonte, então, aqui atrás, mano, ó, vai caber tranquilo e você não vai ter problema em ficar prensado. Nossa, entendeu? Da hora. Sabe o que eu tava pensando? Eu queria colocar um water cooler. Como é que faz pra colocar aqui? Mano, ó, o water cooler você pode colocar desde o menor, que no caso seria o de 120mm, até o 360, que seria com 3 entulhinhas de fã, mano. Caraca, velho. Então, outra, se não tiver, mano, water cooler, você pode colocar até 7 coolers possível aqui. Já vem 4 de fábrica, sendo 3 RGB. Isso pode expandir pra mais 4 ainda, mano. Nossa, bacana, cara. Sabe o que eu tava reparando aqui também? Esse vidrinho aqui é acrílico, isso daqui? Mano, isso aqui em cima aqui é acrílico, tá? Não é vidro temperado igual o resto das outras partes. Porém, é de alta resistência. Você não vai ter problema de quebrar também. Ó, você vê aqui em cima também, ele conta com 4 USBs, sendo duas 3.0 e duas 2.0, mano. Ou seja, se você quiser ligar fone, passar música pro seu celular... Caraca, isso, então esse gabinete é foda mesmo, hein, mano? Mano, melhor gabinete da linha, recomendo com certeza. O que você achou do gabinete aí, nerdão? Porra, Vitão, agora eu vou ter que trocar de gabinete de novo, mano. Como é que eu não vou ter um gabinete desse agora, cara? Agora vai mandar o positivão embora e vai chamar na bola aqui. Beleza, nerdão? Só passar aí, trazer na loja aí, nós já troca pra você na hora. Não, demorou então, Vitão. Mano, você é uma pessoa que também curtiu meu gabinete igual o nerdão, mano. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal. Se tiver alguma dúvida, manda aí pro nerdão aí. Pode mandar aí, galera, que a gente vai responder no próximo vídeo. Se você quiser que a gente faça review de próximos gabinetes novos da D3, a gente vai fazer também, beleza? Só deixar aí no comentário aí. Beleza, pessoal? Curte a página lá no Facebook também, que todo dia a gente traz um conteúdo novo lá, algum conteúdo diferente pra vocês, beleza? Valeu, pessoal, até a próxima. Valeu, galera. Beleza, valeu, mano. Valeu, mano. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Vou desligar aqui, beleza? Beleza, diga aí, mano. Falou. Boa noite aí pra vocês. Falou. Mano, esse gabinete é muito louco, velho. Desculpa. Falou.